Aqui quem fala é Yoshi 10 e vamos para mais um episódio do Valente Fazer do Chuva, galera. Grande jornada pela RN. E galera, eu parei aqui de frente a esses geradores eólicos, muito massa. Mas o nosso próximo município, não sei se dá para ver no legal, acho que dá para ver, né? E o nosso próximo município, né? É Rio do Fogo, galera. Terra do brother Marcos. Bora agora lá para Rio do Fogo. Lugar muito top, ó. Eita! Costelinha de vaca ali, meia monstro, viu? Ignorante. Quase me quebra-mola. Próximo município agora, galera. Vamos para Rio do Fogo. E esse é mais um desafio do Valente Fazendo Chuva. A grande jornada pela RN. Vamos marcar aqui a prefeitura, galera. Rio do Fogo. Obter direções. Beleza. Iniciar. Show de bola. Bora. Um salve aí para o brother Marcos, inscrito no canal já há um bom tempo, família, um bom tempo mesmo. Brother demais, beleza? Vou agora visitar a terra dele, Rio do Fogo. Ó, galera, tá construindo aqui um conjunto habitacional, ó, logo no início da cidade. Se não me engano, aqui tem um passeio lá para os parrachos, galera. Muito top mesmo a cidade, muito top mesmo. Beleza? Chegando neste momento, galera, bem-vindo a Rio do Fogo, ó, família. Sejam bem-vindos a Rio do Fogo. Bora, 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 bora entrar na cidade. Show de bola. Devagar, perímetro urbano. Olha o quebra-mola. Estamos bem pertinho da prefeitura, família, bem pertinho. Bem pertinho mesmo. Unidade básica. Lembrando que essa é a etapa 6, que eu apelidei de Litoral Nordeste Potiguar. Ou, mas aqui é Litoral Norte, né? Litoral Norte, o posto de saúde. Unidade mista, né? Como é chamada. Chegando aqui, ó, a prefeitura está à frente. Nossa, que coisa, o povo que estava comigo já está aqui. Como vocês vieram parar aí primeiro do que eu? Não, família, o que aconteceu? Eu vim pela outra entrada, sabe, a de Touros. Então, para poder pegar legal, né, o portal de entrada, eu falei, não, eu vou começar o vídeo lá de... Oi? Pronto, tá engrenada. Vou pegar o vídeo lá da entrada mesmo da cidade. Bora que bater nossa foto. Ah, tá lá ainda aí. Massa, né, família? Rio do Fogo. Mais uma prefeitura aí, galera, pra contabilizar na conta. Prefeitura Rio do Fogo. E a facteira aí, ó. Mais uma prefeitura. Tem mais outra foto aqui. Pronto, mais uma prefeitura concluída. Vou pegar aqui de frente. Thank you.
Show. Bora dar agora um rolezão aqui. O Rio do Fogo. Terra do brother Marcos. Vamos até aqui na frente. Rua da Igreja, vamos até aqui. Marcar aqui na frente. É só ir direto, né? Só ir direto. Vou nem usar GPS não. Tchau, o celular levando uma carga. É, galera. Decidi começar ali, né? Deixei eles aqui. Eu falei, vou começar o vídeo do da entrada da cidade, fica legal, né? Pra os inscritos terem um material de qualidade. Bora, Laura! Bora, Alexon Lin! Bora! Chega! Então fica aí, eu volto já! Fiquem aí! Fome? Poxa. Faz o que? Nem uma hora e meia, duas horas comemos? Mas é o que, né? Para em algum canto e deixar eles comerem. Vamos aqui embaixo, vamos aqui na igreja. Dá um rolezinho aqui pela cidade. Posto policial. Ó, galera, praia de Rio do Fogo. Top demais, ó. Vamos aqui na frente. Ó, família, aqui é a praia. Não vou necessariamente ali na frente, porque a moto não é uma moto de trilha. Beleza? Os barcos. Bora ali na igreja. Eita, saindo com a moto de segunda, ó. Restaurante Farol. Praça dos Pescadores. Igreja, pelo que eu entendi, estão reformando a lateral. E aqui um monumento que eu acredito que seja dos pescadores, né? Com... Brother Marco, pode falar aqui embaixo, né? Nos comentários, que ele conhece o município. Ele tem mais intimidade, então pode falar pra gente, ó. Show de bola o monumento aí, ó. Vamos fazer o seguinte. Vamos subir aqui na praça, procurar um lugar baixo pra subir. Vou bater foto com a moto ali de frente. Deixa eu ver aqui, entrar primeiro nessa rua. Ela dá acesso também à praia. Acesso também à praia. Bora lá naquele monumento. É, botaram, parece que estavam me esperando, ó. Botaram aqui esses três tijolinhos. Parece que esperaram, me esperaram chegar com a moto, ó, com os tijolinhos. Foi combinado não, mas valeu pra quem colocou. Então, vamos tirar foto aqui, né? Tirar a foto aqui, né? Com a nossa Factum. Não, selfie não, filho. Assim. Aí, ó. Show de bola. Tirar em selfie. Vamos aqui na igreja. Igrejinha que me lembra um pouquinho de lá da minha cidade. Lembra um pouquinho de lá. Igreja que provavelmente está em reforma. Provavelmente não, ela está em reforma, né? Aquela lateral ali, pelo que eu vi, né? Ela está em reforma.
Dá uma estudadinha aqui no mapa. Tem uma outra rua ali. Só vamos dar uma olhadinha ali numa outra rua e pegar a cidade, o final da cidade, só pra gente. Só pra gente finalizar o vídeo. Ih, tá piscando, tá gravando. Show de bola. Vamos conhecer mais um pouquinho da cidade do brother Marcos. Salve, Marcos! Cara, a gente fina demais. É um pescador. Pescador. Cadê o tijolo? Cadê o tijolo? Tá ali. Massa. Vamos ver o que tem aqui. Aqui eu tô vendo o cemitério, né? Da cidade. Lembrando, não conheço a cidade, não tenho muita intimidade. Nunca venho aqui. Eu tô conhecendo pela primeira vez a cidade. Beleza? Achando bem massa. Ó, família praia. Bora até ali. Rio do Fogo, você é bem-vindo. Os barcos, bem grandes, viu? Show! E esse é o rio que dá nome à cidade. Rio do Fogo. É, família. Chegamos no famoso Rio do Fogo. Cidade Rio do Fogo. Show, né, galera? Muito bonito nessa paisagem. Top demais, cara. Ei, Marco, parabéns aí. Sua cidade é muito bonita, viu, brother? A vontade realmente do cara ficar aqui. Passar um dia aqui, cara. Top demais, sério mesmo. Top demais. Topzera demais. Bora até aqui na frente. Aqui eu acho que não vai ter mais nada. Aqui não vai ter mais nada. Bora agora voltar, né? Vai ter, né? Casas, casas, né, das pessoas. Afinal, é uma cidade normal. Uma cidade como qualquer outra. Logicamente, cada uma tem sua beleza, mas pra ali é a cidade em si, né? As casas da galera, dos moradores locais, né? Que tem oportunidade todo dia dar um pulinho aqui, ó, ver essa beleza, cara, que é muito linda, né? Linda demais. Show de bola. Suzuki. Vamos voltar pelo mesmo canto? Bora! Bora! E vamos finalizar o vídeo. Passando aqui de novo do lado da praça. Igreja. Praça dos Pescadores, né? Como assim estava definido. Ali na placa.
tem mais lugares para se conhecer, tem coisas mais legais aqui também, tem lugares mais legais, né, aqui em Rio do Fogo, porém vai ser em outro momento, eu venho aqui pra gente dar um rolezão aqui, conhecer ainda bem melhor essa cidade, esse município aqui, gostei demais do que eu vi, beleza? Bora, Laura! Sobe, Laura! Sobe, Laura! Vamos lá pra finalizar o município, galera! Bora, fui dar uma volta ali, eu chamei você, você não quis vir, então pronto! Entra aí, entra aí! Bora que eu tô, tá gravando, tá piscando, tá gravando! Vamos lá, pra finalizar o município, pegar a saída! Marcando aqui a nossa próxima etapa, próximo episódio, né? Que é o último município dessa etapa, beleza, família? É o último município. Vamos saindo aqui de Rio do Fogo, a terra do brother Marco. Galera, a ideia era depois aqui ter interagido, né? Com a... Só que devido ao tempo, eu não tive como ainda dar uma olhadinha aqui no zap. O tempo tá curto, mas depois eu venho aqui de outra vez e interajo legal com a galera aí da família de Marco. Porque ainda temos o último município daqui pra casa, galera. Ainda tem muito chão. É chão, brother. Então vamos embora. Rumo agora a próximo episódio. Vamos finalizar já o vídeo. É, galera. Aqui já não volto sempre, né? A finalização aqui da cidade. No município de Rio do Fogo. Ok? Já vou pedir, no caso, se não for inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho, beleza? É. Se não for inscrito, né? Se inscreve aí, ajuda demais. Você conhece Rio do Fogo? Você é morador aqui do Rio do Fogo? Já morou em Rio do Fogo? Fala aí no comentário, beleza? Vou ficando por aqui, família. Valeu, falou e fui, galera. Valeu.